Olha, foi prorrogado o prazo para o recebimento de propostas para captação de recursos para projetos culturais através da Lei de Incentivo à Cultura Câmara Cascudo. A repórter Vanessa Camilo tem mais informações. Boa noite, Vanessa. Qual o novo prazo? Boa noite, Dadi. Boa noite a todos. Para aqueles que querem submeter uma proposta no projeto, a Lei Câmara Cascudo, que já existe há cerca de 17 anos, já beneficiou aí mais de 400 projetos. O prazo foi ampliado, como você bem disse, e agora vai até o dia 10 de novembro. E quem traz todos os detalhes sobre essa primeira alteração, digamos assim, é o Samuel Lins, que é secretário-geral da lei. Muito obrigada por ter vindo, Samuel. Primeira alteração que foi, na verdade, uma reivindicação, um pedido da classe artística, não é isso? Boa noite, é verdade. Nós tivemos esse olhar, junto com a comissão da Lei Câmara Cascudo, através da nossa presidente Isaura Rosado, que teve essa sensibilidade em prorrogar o prazo até 10 de novembro, na sexta-feira, onde a gente espera, através desse período, ter muito mais propostas de projetos que possam, mais do que nunca, ampliar por todo o Estado, a cultura enquanto incentivo, enquanto proposta, através da Lei Câmara Cascudo. Para quem não conhece como é que funciona a Lei Câmara Cascudo, existe uma arrecadação sobre um imposto estadual e é repassado? Como é que funciona a lei? O governo do Estado tem anualmente uma renúncia de 6 milhões de reais, que ele é concedido para a Lei Câmara Cascudo. Este ano, o governo já liberou 3 milhões, em 2017, para que o produtor cultural, o artista, ele possa ter sobre esse valor um desempenho através de algum do seu projeto, seja em qualquer linguagem artística, literatura, cênica, música, dança. E dali ele constrói, através dessa proposta, o seu encaminhamento. A comissão da lei avalia essa proposta e, após a avaliação sendo contemplado, sendo autorizado, ela vai para o diário oficial, que é submetido através do diário oficial à sua exposição, enquanto a confirmação e aceitação. Dali, ele passa a ter um certo período, de 2 anos, para captar esses recursos mediante a renúncia fiscal da empresa, enfim, do empresário que se dispôs a cooperar. Então, o importante é até dar o recado, né, pro pessoal que submeteu o projeto, ficar de olho no Diário Oficial, porque a cada aprovação vai saindo uma publicação nova, né? Não é isso mesmo? Perfeitamente. A gente tem um período que ele consiste justamente onde a comissão se reúne, e sobre essa comissão ela designa cada projeto para cada linguagem, e dali aprovação ou não do projeto. Então é importante que as pessoas tenham esse olhar também em relação à lei na questão do diário oficial, para que sempre está havendo em momentos, em períodos, a publicação dos projetos que foram aprovados. Essa inscrição, essa submissão dos projetos, ela é feita presencial, online? Como é que quem tem interesse em submeter o projeto pode fazer? Ela tanto pode ser presencial, como ela pode ser também através do correio, onde você coloca o endereço, é a rua Jundiaí, 641, onde fica a Função José Augusto. Perfeito. Então, todo mundo que tiver interesse está aí mais do que convidado. Existem também propostas de alterações na Lei Câmara Cascudo, mas nosso tempo é reduzido. Fica para uma próxima oportunidade, Samuel. Muito obrigada pelas suas informações e convite aí para todo mundo submeter os projetos. O prazo foi ampliado até o dia 10 de novembro. O cadastro do projeto ele pode ser realizado de segunda a sexta, das 8 da manhã ao meio-dia, das 2 da tarde às 4 da tarde, ou via CDEX, como Samuel já contou para vocês. É com você, Jadir.